Pazar é o melhor lugar de Istambul ou até mesmo da Turquia para fazer compras. As pessoas têm a ideia de que o Grand Bazar é um super mega shopping. É um bazar, sim, para fazer compras, porém a realidade não é a mesma que vocês pensam. Eu mesma, quando vim a primeira vez para a Turquia em 2014, achava que o Grand Bazar era um paraíso para fazer compras e eu me decepcionei um pouco. Então eu vou mostrar para vocês qual que é a realidade do Grand Bazar e aí depois vocês me contam se superou as expectativas ou decepcionou um pouco vocês, tá bom? Antes de eu começar o vídeo, se você não se inscreveu aqui no canal, não se esquece de se inscrever, porque toda semana tem vídeo novo e muito conteúdo de qualidade para vocês. Sim, no passado o Grand Bazar era o maior e um dos únicos centros de compras aqui da Turquia, aqui em Istambul, né? As pessoas não tinham muito onde fazer as compras e tinham que ir no Grand Bazar. Então era um lugar onde todo mundo ia e que você conseguia comprar absolutamente tudo. Mas hoje, por conta de Istambul ser um lugar super turístico e o Grand Bazar ser um lugar muito histórico, acabou que virou uma bagunça. Então hoje, por exemplo, se eu quero fazer compras aqui na Turquia, não é no Grand Bazar que eu vou. Por quê? Basicamente, a maioria das lojas do Grand Bazar vendem souvenirs, pashminas, tapetes, lojas de couro, coisas falsificadas e réplicas. Pois é, isso é o que mais tem no bazar. São itens mais típicos da Turquia e coisas que os turistas buscam. Então, os locais mesmo acabam que não indo mais no Grand Bazar hoje em dia como antigamente. O Grand Bazar é um dos maiores e mais antigos mercados do mundo. Sua construção começou em 1461. Hoje, o Grand Bazar conta com mais de 4 mil lojas em uma área de aproximadamente 45 mil metros quadrados e é um dos lugares mais visitados da Turquia. Você encontra vários lugares assim para comer alguma coisa básica, tem uns cafés e tal, nada muito sofisticado, mas tem um restaurante do Nusret, é o famoso Salt Bay, o cara aqui ó, do salzinho, que eu também já fiz um vídeo aqui mostrando o restaurante deles para vocês. Se vocês quiserem fazer uma pausa pro almoço e conhecer o restaurante dele, fica a dica. Agora eu vou mostrar pra vocês uma loja de pashmina aqui dentro do Grand Bazar. Pashmina é um nome comum pra todos esses tipos de lenço, então aqui tem vários tipos. E aí o dono da loja, que é uma pessoa que eu conheço já faz quase 3 anos, desde que eu vim morar aqui na Turquia, eu acabei conhecendo ele aqui no bazar por indicação de uma pessoa do Brasil, porque ele vende pashminas para o Brasil. Ele é uma pessoa super de confiança, uma pessoa super honesta e é uma das poucas pessoas que eu confio aqui dentro do bazar, que eu sei que não vai me enganar, não vai enganar os nossos clientes. Então, por isso que eu sempre indico para os nossos clientes, os produtos deles são ótimos, a qualidade também é ótima. E eu sei que ele não vai tentar passar a perna em ninguém, como a maioria aqui, porque a pashmina é um item muito típico aqui na Turquia. E com certeza, se você vier aqui no Grand Bazar ou vier para a Turquia, tem que levar uma pashmina de presente para você ou para alguém, porque é realmente um item bem típico aqui da Turquia. Essa aqui é seda feita à mão e essa seda feita na máquina. Essas pashminas coloridas e estampadas são as mais famosas e mais típicas aqui na Turquia, que vocês vão ver em vários lugares. Eu particularmente acho linda. Eu não gosto muito de rosa, roxo, mas tem algumas cores aqui que eu adoro. E aí, como ele falou, tem feito à mão, tem feito à máquina, tem de seda, tem de algodão. O preço de cada uma delas vai variar de acordo com a qualidade. Sempre a seda é mais cara e o que é feito à mão também. Tem para todos os bolsos. Essas aqui são uma das mais
mais sofisticadas, pashminas, porque é feito de cachemir, então é um material mais caro. Eu acho super chique. Como o cachemir é um tipo de lã, no inverno isso aqui esquenta muito, apesar dela ser super fina, você põe no pescoço e tá super protegido do frio. Eu acho essas lindas e as estampas também são bem diferentes. Eu acho mais um estilo mais sofisticado. Ele tá falando que os brasileiros gostam mais dessas lisas aqui. É um animal parecido com a lhama, só que é um animal aqui da Turquia. Também essa aqui é bem quente. Essas aqui são réplicas. Aqui na Turquia, como eu falei pra vocês, o pessoal gosta muito de fazer réplica. Então aqui tem várias. Eu não gosto de nada que não seja original. É muito comum que vocês encontrem aqui. E claro, a gente tem muitos clientes que gostam. E existem várias qualidades, né? Por exemplo, algumas são mais perto da original e outras qualidade mais baixa, né? Esses aqui, as réplicas, elas são réplicas de marcas, então Chanel, Hermès, só que a seda é praticamente a mesma que as marcas usam, apenas não foi produzida por elas, porque aqui na Turquia a seda é muito boa. Essa é uma das mais detalhadas, assim, que tem aqui. Essa loja aqui vende várias coisas e uma das coisas que eles vendem é conjunto de chá e café, que é super típico aqui. Eu perguntei aqui pra gente ter uma ideia, o preço desse conjunto aqui é um conjunto com 6, lindo, né? Pra café, então vem 6 xícaras e 6 pires. E o dono da loja me pediu 450 liras. Me pediu não, ele me ofereceu, né? 450 liras. Eu tenho um conjunto como esse, da mesma marca, na minha casa, e eu paguei muito mais barato que isso, inclusive na internet, esses conjuntos são vendidos a muito menos do que 450 liras. Isso aqui é super barato, é um imã de geladeira. Aqui tá sendo cobrado 5 liras. Isso aqui facilmente você encontra por 2 liras. É claro que 5 liras é barato, mas 2 é mais ainda. Então, como eu falei, aqui no bazar as coisas são super faturadas. Aqui no bazar você vai encontrar muitas lojas que vendem doces, especiarias, como temperos. Porém, comprar esse tipo de coisa aqui no bazar é o que eu chamo de uma grande furada. E aqui eles ficam te oferecendo tudo, olha isso. Mal entrei na loja, já estão me oferecendo esse monte de coisa. Eu vou comer, mas eu não vou comprar. Isso é óbvio. Aqui é tudo um absurdo de caro e as coisas não são frescas. Esse tipo de item não se compra aqui no bazar. Fica a grande dica do dia. O que vocês acharam do Gran Bazar? Conta aqui pra mim nos comentários se foi melhor do que a expectativa ou pior. Eu vou agora dar algumas dicas pra vocês. Como vocês viram, muita coisa no bazar, por ser um lugar turístico, pode custar muito mais do que fora do bazar e num lugar menos turístico. Então eu vou dar pra vocês aqui algumas dicas pra quem não quer cair em uma furada e quer se dar bem durante as compras. Primeiro, nunca aceite o valor que foi dado de primeira. Sempre tente negociar. E isso faz parte da cultura dos turcos. Eles adoram negociar, então é bem comum que eles passem um preço super alto para ficar ali naquela discussão, chegar num preço que seja bom para vocês dois. Porém, normalmente o preço vai ser sempre muito melhor para o vendedor do que para o comprador. Segunda dica: sempre que você estiver procurando um item específico, pesquise esse item e o valor dele em várias lojas, porque o preço pode variar muito e inclusive a qualidade também. Terceira dica: não aceite visitar lugares fora do bazar. É muito comum quando você tá dentro do bazar que alguns vendedores te abordem e falem: ah, eu tenho uma loja que vende tal coisa, eu tenho uma loja melhor, porém é fora do bazar. Nunca saia para uma loja que esteja fora do bazar. Como eu já falei anteriormente, eu não acho que a Turquia é um lugar perigoso, mas quando se trata de Gran Bazar e turistas, existem vários golpes. Então, não aceite que te levem para fora do bazar, porque pode ser perigoso.
perigoso. Quarta dica: existem muitas lojas de produtos falsificados e réplicas. Portanto, se você busca uma réplica, é bom que você também procure, pesquise com calma, não saia comprando a primeira coisa que você vê, porque às vezes existem réplicas muito boas. Eu sei que aqui na Turquia o couro e a seda é utilizado aqui, às vezes é a mesma que grandes marcas usam. Então, quando você compra uma réplica, pode sim ser muito boa. Porém, tem coisas de péssima qualidade e às vezes ali naquela pressão para comprar, que o vendedor fica tentando te oferecer e te dando desconto, você pode acabar comprando um produto bem abaixo do que você merece ou do que você queria comprar. E também, tudo o que é vendido no bazar com relação a marcas é falsificado ou réplica. É comum que alguns vendedores tentem te enganar dizendo que eu tenho relógios ou eu tenho bolsas de segunda mão, então que já foi utilizado antes e por isso que eles estão vendendo mais barato. Não acredite nisso. Nada de marca dentro do bazar é verdadeiro, a não ser na ala de antiquário. Então tem uma seção ali do bazar que é de antiguidades. Ali sim você pode encontrar, por exemplo, relógios de modelos super antigos, tem até relógio de 50, 100 anos atrás, e aí sim pode ser verdadeiro. Porém, as coisas na maioria das vezes são falsas, e às vezes nessas lojas de antiguidade também eles tentam enganar vendendo coisas pelo preço de original, mas que não é. E por último, procure indicações de lojas com fontes confiáveis. Então, se você tem algum amigo que já comprou e gostou e pagou um preço bom, ou com pessoas que moram aqui na Turquia, ou por exemplo, comigo, com a minha agência, a gente faz esse tipo de trabalho, a gente indica para os nossos clientes lojas de confiança e que vocês não vão ser enganados, que vão pagar um preço justo pelos produtos que estão comprando. Inclusive, a gente tem um serviço de consultoria de compra para quem quer fazer compras. Provavelmente, a gente não vai levar vocês no Gran Bazar para comprar, porque não é o melhor lugar para se comprar. Como eu já falei anteriormente, a maioria das coisas que você encontra no bazar, você encontra em lojas lá fora por menos. Então, pode contar com a gente se você quer comprar aqui na Turquia. Como conclusão, eu acho que deve sim visitar o Gran Bazar, porque é um lugar histórico, é um lugar que é muito diferente, é um mercado imenso, tem mais de 4 mil lojas. Então, vocês devem sim visitar esse lugar, devem colocar no roteiro. Porém, não é o melhor lugar para fazer compras. Bom, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje e até a próxima!